Não te esqueças, criatura, cuidado com a coldura, que ela não mata mas mói. E não te distraias nunca, o nosso fado é que induca, o nosso fado é que destrói. Ai, quando em o fado é que é erudito, tem aulas do peixe frito, choriça e filetes. Cantem o fado com dois dedos abafado, é melhor que está ligado aos fases da internet.